Um artista que está há mais de 3 décadas no cenário musical. Luiz Arnaldo, um sergipano de Aquidabã. Ele passeia por diversos ritmos e estilos musicais com muita leveza. Em sua jornada, ele traz como registros CDs e DVDs, além de uma agenda intensa, em bares, restaurantes e eventos particulares. Por isso, ele está aqui e agora a gente vai falar da carreira dele de sucesso 2022. Oba, promete, Luiz? Oba! Promete, com certeza. Muitos projetos. Apesar de, os últimos 3 anos foram difíceis, pandemia, apesar de ainda estarmos aí ladeado por esse... todo mundo assustado ainda, precisando de cuidados, enfim. Mas já temos, sim. Os projetos pararam, ficou paradinho, paralisado um pouco, mas estamos aí voltando com muita coisa boa. Nesse período, você aproveitou para projetar algo? Ou você realmente parou assim, disse, nossa... Não, parar não, porque... Tem gente que não conseguiu, Exato, Até eu já não sou mais um adolescente, portanto, para mim foi muito difícil, mas eu acabei conseguindo adentrar ao mundo da internet. Fazer lives, Instagram, essas coisas todas, não foi fácil, na realidade foi muito difícil, a resistência, a minha geração é um pouco resistente a isso tudo, então não foi fácil. Mas aí eu tive a ajuda de vários amigos, tivemos o grupo Os Artistas na Luta, que foi... crucial, sem eles eu não conseguiria nada. Tem um monte de gente uma boa, iniciativa que reuniu diversos artistas, Exatamente. Diversos talentos, diversas gerações, Exato. E foi Exatamente. importante. É isso então naquele que é primeiro bacana. ano foi de vital importância para que eu, hoje já um pouco mais de 50, não parasse. Parece não, viu? Mas não parasse. Então a gente foi e aí os projetos foram surgindo, mas não dava para viabilizá-los. Então era aquela questão, ficar aguardando e agora realmente dá para retomá-los. Olha aí, que bacana, É isso mesmo. A gente falou aqui da trajetória, 34 anos na música. 34 anos não são 34 dias, Uma longa jornada aí. Bastante, já vi muita coisa. Muita dedicação, Bastante. Para um sergipano nato que é apaixonado pela música. E eu queria que você falasse um pouquinho de suas referências, Você tem grandes referências, grandes inspirações na sua vida? São diversas, Porque eu nasci aqui em Aquidabã, minha terra natal, no interior aqui de Sergipe. Aquidabã que eu amo, dar um beijo para meus conterrâneos, minha tia, meu tio que ainda estão lá, e meus primos todos, enfim. Mandar um beijo para minha mãe, viu? Mãe, te amo, viu? Minha preta. Olha que lindo. Minha mãe Jaira. Fala pra Jaqueline que eu mandei um beijo. Ai, um beijo, ó. Minha mãe Jaira, viu? Beijo. Então, tá nos assistindo senhora agora. Também, viu? Maravilhosa. Então, enfim, a gente vai divagando, vai aí devagarinho e sempre para poder conseguir construir e consolidar as coisas. É bacana todas. a gente falar de família, Você falando, minha tia, eu estava assistindo Tolerância e o Lucas também falando, Eu tô aqui, quero agradecer, eu sou do interior, E eu sei que minha audiência é grande aí no interior e minha família, Então, assim, é um apoio importante para que a gente siga, para que a gente tenha certeza que a nossa missão, ela está sendo séria. Até porque eles são os primeiros a nos puxar a orelha quando a gente precisa. Claro. Então isso é muito importante para que a gente siga aí uma trajetória com mais confiança. Não fosse a família também realmente ficaria difícil a 95%, acredito, dos artistas na pandemia. Foi muito importante o apoio. Olha, você disse que preparou um repertório caprichado aqui para você em dia. Então vamos entrar nesse clima que a gente já falou de amor. Vamos para a felicidade da vida. Vai agora vamos. Pra felicidade. É clima de Réveillon ainda. Já viu, Amiga, aqui é festa todo dia. Felicidade é viver na tua companhia. Felicidade é estar contigo todo dia. Felicidade é sentir o cheiro dessa flor. Felicidade é saber que eu tenho teu amor. Felicidade é viver na tua companhia. Felicidade é estar contigo todo dia. Felicidade é sentir o cheiro dessa flor. Felicidade é saber que eu tenho teu amor.
Felicidade, saber de verdade que a gente sente saudade quando não consegue se ver. Felicidade é acordar do teu lado, tomar um café reforçado, depois sair pra correr com você. Felicidade é poder jogar o pano, colar no show do Caetano e cantarolar até o dia raiar. Felicidade é num fim de semana curtir uma praia bacana, num pôr do sol de arrasar. Que felicidade, Jaqueline Cruz! É Você em Dia, aqui, eu e vocês, aqui no Você em Dia. Felicidade, oh, mas que felicidade, que felicidade, seu Jorge. Eu quero te agradecer pela Jaqueline, participação, tá? A nossa terça-feira aqui foi animada, foi romântica, foi informativa. É massa, eu ri. Aliás, meus programas de entrevista quase nunca, que sou muito sério, sabe? Olha, eu sou animado, mas eu sou sério. E hoje eu tive que rir aqui. Hoje. Não tem jeito. Não tem jeito. Mas, é isso que a gente quer mesmo, né? Que os nossos entrevistados sintam-se bem aqui. Obrigada. Vamos encerrar com música, amigo. Vambora. Segue o Luiz Arnaldo aí no Instagram, viu, gente? Beijos. Amanhã a gente volta com muito mais. Tchau. E a coroa na passarela fez um desembarque fascinante no maior show da terra. Será que eu serei o dono desta festa? Um gay, no meio de uma gente tão modesta. Eu vim descendo a serra, chego de euforias para destilar.